Fala galera do Instituto Ginário Viana, meu nome é Leandro, professor de inglês. Hoje é aula para a terceira série do ensino médio, tá? Nós vamos fazer a correção da atividade do capítulo 7 e vamos corrigir aqui essas atividades, tá? Então a gente vai começar fazendo a resolução. Esse capítulo agora ele vai trabalhar com as questões do Enem, sempre sobre o aspecto multicultural. Ele vai trabalhar como a língua inglesa em outras localidades ou situações de um falante da língua inglesa em diferentes culturas. Então, é o tipo de questão que ele faz. Ele trata de questões multiculturais também dentro do Enem. Bom, então vamos lá. Primeira questão aqui, The Weatherman, tá? Que ele fala, seria a tradução literal aqui, o homem do tempo. Então, aqui a ideia é, ao conversar sobre a previsão do tempo, o texto mostra. Então aqui a gente tem o aborrecimento do cidadão britânico ao falar sobre banalidades, a falta de ter o que falar em situações de avaliação de línguas, importância de se entender sobre a meteorologia, diferenças e particularidades culturais no uso de uma língua, conflito entre diferentes ideias e opiniões ao se comunicar o inglês. Então aqui, no caso, a opção correta seria a letra D, tá? Aonde que no texto ele fala isso? Deixa eu mostrar para vocês. Logo aqui no começo, aqui ele já começa falando: They say that the British love talking about the weather. Okay. Dizem que o britânico adora falar sobre o tempo. Então, for other nationalities, this can be banal and boring subject of conversation. Então, para outras nacionalidades, essa pode ser uma conversa banal e chata, que às vezes a pessoa usa, ah, vamos falar, o tempo hoje está frio, está calor. Então, para muitas culturas, isso é uma forma banal de você puxar assunto. Você às vezes não tem o que dizer, não tem, tá aquela situação constrangedora, mas já para o povo britânico, não. Eles gostam de falar sobre o tempo. Tá? Então aqui a opção correta é a letra D. Então ele fala justamente isso, a diferença entre o povo britânico que gosta de falar sobre o tempo, ele gosta de dedicar um tempo de falar sobre isso, e para as outras culturas isso não é tão importante. Bom, passando agora para a próxima questão, é que some general does and don'ts. Então lembrando aqui ele está usando como verbo fazer e não fazer. Aquilo que você deve fazer e aquilo que você não deve fazer, tá? Arriving a good time. Então aqui ele está dando alguns exemplos, dando algumas dicas quando você vai fazer tipo uma entrevista de emprego. Chegar na hora, ter uma boa aparência, se comunicar bem. Certo? Então ele está dando algumas dicas de como se portar quando você vai fazer uma entrevista de emprego. Bom, the idiomatic expression to blow your own trumpet means the same as. Então, primeiro vamos entender essa expressão. To blow your own trumpet. Então, trumpet é o instrumento musical trompete. Que ele fala aí? Tocar o seu próprio trompete. É uma expressão aí que quer dizer o que exatamente? Seria mais ou menos, mal comparando, seria como cantar vantagem. Ah, eu sei fazer isso, eu sou bom em planilha de Excel, eu sou bom em fazer programas. Então aqui o que o autor fala é o seguinte, aqui a opção correta seria a letra E. To tell good things about yourself, falar boas coisas sobre você mesmo. Então, aqui o que o autor diz é o seguinte: be afraid to blow your own trumpet a bit. After all, nobody else is going to blow it for you. Do not lie. Ou seja, não exagera. É assim, cantar vantagem na medida certa. O que falar sobre as suas habilidades. Não mentir sobre elas. Ah, por exemplo, você vai fazer uma entrevista para o emprego. Ah, eu sou fluente em inglês. Falo do inglês com a maravilha. Aí você, na hora que você for solicitado no seu emprego, você vai ter problemas. Então, olha,
Seja sincero, que ele fala isso, fale das suas qualidades, mas não minta. Seja sincero, pega seus pontos positivos e fala sobre eles, tá certo? E ele fala bem claro nisso, não mentir numa entrevista de emprego, porque depois você vai ter problemas sobre isso. Bom, passando para a próxima página, a gente tem aqui a próxima questão. O narrador. Opa, vou voltar aqui só um minutinho, gente. Enrolei um pouquinho. Aqui, vamos lá, questão do. O narrador desse comentário mostra a importância da Indonésia. Então, ele fala aqui sobre a questão cultural na Indonésia que aconteceu com ele. Tá? Então, aqui a opção correta seria a letra E. Não se deve nunca tocar na cabeça de alguém. O narrador deste comentário mostra-se impressionado com o fato da Indonésia. Você não se deve nunca tocar na cabeça de alguém. Então, tá aqui. I learned afterwards that in Indonesia you must never touch someone's head because it's rude. Eu aprendi depois disso que na Indonésia você nunca deve tocar uma pessoa na cabeça porque isso é uma coisa rude. É a questão. Aí ele está falando do choque cultural. No texto ele fala sobre isso. Ele estava jantando na casa de um colega. A família gostou da família, a família é muito simpática, tratou ele muito bem, principalmente o filho mais novo, então ele foi lá e fez um carinho na cabeça da criança. Só que isso na Indonésia é uma grave ofensa, é um comportamento rude. Então, aqui novamente ele fala que você tem que ter cuidado, você tem que conhecer um pouco da cultura para o lugar onde você vai, para você não ter problemas. Bom, próxima questão. Vamos lá. A autora desse comentário sobre o filme Frida mostra-se impressionada com o fato da pintora. Então aqui ele faz é um comentário sobre um filme, que é um filme até bem interessante. Quem tiver a oportunidade procura para assistir, que ela fala sobre a vida da pintora Frida Kahlo. Tem várias obras delas que são muito famosas, muito populares. E qual era a principal característica da Frida Kahlo? Ela não tinha, assim, o que se pode dizer como beleza peculiar. Ela tinha um bigodinho que se chama de buço, né? Ela, para os padrões de beleza de hoje, ela seria considerada uma mulher feia. Mas em nenhum momento ela se achava feia. Muito pelo contrário, ela se achava bonita. Então o texto fala que o fato que impressiona sobre o fato da pintora é assumir a sua beleza singular. Aqui no texto, tá aqui. One of the things that made an incredible impression of me is Frida's comfort and celebration of her own unique beauty. Ou seja, ela celebrar a sua própria e única beleza. Então, por padrões atual da beleza da sociedade, ela seria considerada uma mulher feia, uma mulher de buço, uma mulher com a sobrancelha grossa. Mas ela não estava nem aí para a opinião dela. Ela estava confortável com o corpo dela e se achava bonita do jeito que ela era, certo? Sem se importar com a opinião da sociedade, ok? Então, voltando aqui, seria a letra D a opção correta. Próxima questão aqui é essa charge. Essa charge aqui, para quem não está muito familiarizado, ela usa, às vezes você vai ter dificuldade de entender, I all should be here. No caso, para quem não. Você pode até entender no primeiro momento que ele está falando errado, mas isso, se você observar aqui pela figura, ele seria mais uma pessoa mais simples, uma pessoa mais rústica, mais do interior, né? E o cara está tendo justamente um contraste aí em relação a isso, certo? Então, não é que ele está falando errado, é um sotaque. Mal comparando, é como se fosse o sotaque da roça. Ah, você está errado. Mal comparando, eu sou péssimo nessas comparações, mas a comparação seria essa, que seria um sotaque do interior. E aí, que ele fala justamente? Ele fala aqui, If I don't speak English real good. Sir, may suggest to you avoid double negatives and don't forget to use an adverb. Ou seja,
Ele está usando aqui, ele está corrigindo o cara pelo uso formal da língua. Ele tem que usar a língua da maneira, você não pode usar duplas negativas e você deve usar um advérbio. Ou seja, ele está corrigindo o cara, ele não está respeitando a forma que ele está dizendo. Às vezes ele pode não estar sendo, usando a forma correta da gramática, mas não é um dialeto, é uma forma de se expressar. Bom, então aqui a opção correta nesse caso aqui seria a letra B, ou seja, dificuldade em reconhecer a essência de diferentes usos da linguagem. Então ele estava usando a língua de uma maneira diferente, por alguns poderia até se dizer que não era o uso correto, mas a maneira que a pessoa se comunica na região dele. Na região dele as pessoas falam assim, certo? Então a língua ela tem essa variação. Então, você às vezes, por exemplo, às vezes você vai pegar expressões, por exemplo, tangerina. Aqui a gente fala tangerina, no Nordeste eles vão falar mexerica. Tá errado? Não. É um sinônimo. Ok? Próxima questão aqui, Israel Travel Guide, que ele fala aqui um guia sobre a cidade de Israel, certo? Então ele fala os principais pontos turísticos daquela cidade. Então, antes de viajar, turista geralmente busca informações sobre o local para onde pretende ir. O trecho do Guia de Viagem de Israel, aqui esse trecho ele vai falar sobre aspectos, aqui a letra E, aspectos gerais da cultura do país para continuar a atrair turistas estrangeiros. Então, aqui ele está falando sobre as particularidades que você tiver. Então, the days of the prophets of the modern day nomads, this slice land of ancient Mediterranean has long attracted visitors. While some arrive at the Holy Land, a spiritual quest. Então, enquanto alguns chegam para ver a Terra Santa, por uma questão espiritual, many others are on cultural tours, beach holidays and ecotourist trips. Ou seja, ele fala que enquanto alguns chegam para visitar a Terra Santa, outros vão para ter um aspecto, um tour cultural, ver as praias de feriado e viagens de ecoturismo. Bom, então ele está fazendo as vantagens e aspectos gerais da cultura para atrair turistas, tá? Então aqui novamente a resposta correta seria a letra E. Aqui Attention Female Driver. Então aqui você vê pela imagem uma mulher dirigindo. Então a mulher aqui ele trabalha justamente com aquela questão do preconceito que a mulher não sabe dirigir, a visão extremamente machista, extremamente preconceituosa. Então ele que eu falei, Stop Prejudice, ou seja, pare com preconceito. Stop Discrimination, pare a discriminação. The Anti-Discrimination Act is in force in Croatia. Então, a força antidiscriminatória atua com força na Croácia. Bom, vamos passar agora para as opções que a gente tem ali. Então, aqui é um cartaz falando sobre a discriminação que se tem sobre mulher, que é a história que mulher dirige mal. Bom, então vamos passar aqui para as opções. A campanha desse pôster, direcionada aos croatas, tem como propósito. Então aí a gente tem as opções. Seria alertar os cidadãos sobre a lei em vigor contra a discriminação, conscientizar sobre as consequências do preconceito na sociedade, reduzir os prejuízos causados por motoristas alcoolizados, fazer uma crítica à falta de habilidade das mulheres ao volante, evitar os acidentes de trânsito envolvendo mulheres. Então, acho que aqui é bem claro que a opção correta é a letra A. Alertar os cidadãos sobre a lei em vigor contra a discriminação. Ok? Passando aqui para a próxima questão. Post-truth, named Word of the Year by Oxford Dictionaries. Então, só comentando aqui com vocês antes da gente ver as opções. Post-truth seria pós-verdade. Palavra do ano pelo dicionário de Oxford, que é um dos dicionários mais utilizados da língua inglesa, um dos mais conceituados. Então ele já começa aqui falando o que seria essa pós-verdade. In the era of Donald Trump and the Brexit, Oxford Dictionary has declared post-truth to be
is International Words of the Year, certo? Então aqui ele vai começando falando isso aqui, explicando o que seria esse post-truth de acordo com o texto. Seria, como eu falei para vocês, o pós-verdade. O que exatamente significaria esse pós-verdade? Baseia-se mais em crenças do que em fatos reais, certo? Então, o pós-verdade, eles não estão muito preocupados com a verdade em si, com os fatos reais. É mais naquilo que ele acredita do que fato mesmo. Aqui no texto a gente tem... deixa eu ver aqui, peraí. Deixa eu passar... Aqui, ó. Defined by dictionary as an adjective relation relating to or denoting circumstances which objective facts are less influenced in sharp public opinion's appeal to emotional and personal belief. Ou seja, os fatos são menos influenciáveis do que a opinião do público ou emoções e crenças pessoais. Então, seria aquela era da fake, não exatamente a fake news. Quer dizer, ele sabe que aquilo não é exatamente verdade, mas ele prefere acreditar naquilo porque está mais de acordo com as crenças dele. Bom, passando agora para a próxima questão, aqui ele fala sobre a questão do relacionamento dos povos indígenas do Brasil. Vamos passar aqui para as opções. De acordo com o texto, traduz a sentença corretamente. It's suspected to contribute to the discussion of shit food points concrete cases with local implementation of AS police, permanently greater or less extended demands indigenous peoples by the adaptation to their social organization and world views. Então aqui no caso a opção correta é a letra A. Espera-se contribuir com a discussão em torno da estabilidade, apontando os casos concretos em que a implementação local da política da AS, da assistência social, é permeável em maior ou menor medida às demandas dos povos indígenas por adequação às suas organizações sociais e visão do mundo. Esse tipo de questão aqui não é muito comum em Enem. Eles não vão pedir... assim, não é comum, mas pode acontecer. Eles pediram exatamente como seria a tradução de uma frase do texto. E aí eles esperam que você consiga encaixar a melhor opção. Não é muito comum, mas não significa que isso não pode acontecer. Como vocês viram, isso pode cair no Enem também. Então tenha sempre... E aí você tem que pegar o trecho, ele pede você pegar um trecho do texto e tentar ver qual seria a melhor tradução daquilo ali. E aí, novamente, você tem que estar bem atualizado com a questão, sempre que eu falo com vocês, do vocabulário. Tem que estar com o vocabulário em dia para poder resolver esse tipo de questão. Bom, passando agora para a próxima. Fatural, bypass, interview, ok. Vamos passar agora para as opções. Tá. A presente narrativa propõe-se, então, vamos lá, divulgar melhor a maneira da mobilidade urbana na Austrália, informar aos turistas a importância da gorjeta ao pegar o táxi, divulgar que atualmente devemos evitar sentar ao lado do motorista de táxi na Austrália, recomendar o melhor local para um passageiro usar o táxi na Austrália, ou reforçar que a Austrália, o turista considera-se melhor que o motorista de táxi. Então, aqui, a opção correta seria a letra C, divulgar que atualmente devemos evitar sentado ao lado do motorista de táxi na Austrália, certo? Novamente aqui, questão cultural, é um costume deles lá, certo? A última questão... aqui a questão número 5. Glória Evangelina da Luiza, falecida em 2004, foi uma escritora americana de origem mexicana que escreveu sobre questões culturais e raciais. Nessa citação, o intuito da autora é evidenciar razões pelas quais escreve, compensações advindas da escrita, possibilidade de mudar o mundo real, maneiras dela lidar com seus medos, escolha que ela faz para ordenar o mundo.
Então, vamos começar aqui. Why am I compelled to write? Because the writing saved me from this compulsion. I fear. Because I have no choice. Because I must to keep the spirit of revolt myself alive. Então, aqui, a opção correta seria a letra A. Razões pela qual ela escreve. Então, por que eu sou compelido a escrever? Porque escrever me salva dessa complacência. Então, lembrando, complacência é o ato de você ser agradável, você concorda com tudo, você evita conflitos, né? Eu temo, porque eu não tenho escolha, porque eu preciso manter o meu espírito de revolta e a mim mesmo vivo. Tá certo? Então ela descreve as razões aqui pelas quais ela escreve. Tá bom? Então, pessoal, com isso nós terminamos aqui o capítulo 7 do livro. Então, tentem fazer as atividades do capítulo 8, aquele mesmo esquema. Próxima aula, eu corrijo essas atividades com vocês. Lembrando, continuem fazendo as atividades pelo site do SAIS, ou portal, ou pelo aplicativo. Eu estou sempre dando uma olhada lá, estou conferindo. Só alguns comentários assim. Eu estou vendo que às vezes o cara está indo no chute. Ah, vou fazer isso aqui só para me livrar, para matar logo essa questão. Gente, isso aqui é um preparatório do Enem. Ele está pegando várias questões que podem cair no Enem. Então, isso aqui é um preparatório essencial para vocês. Foquem nisso, porque isso aqui... vocês vão ser cobrados lá na frente. Ah, mas eu posso escolher fazer espanhol. Pode, mas as questões, se você pegar as questões do Enem de inglês e de espanhol, vocês vão ver a diferença entre textos, certo? Então, os textos em espanhol são muito maiores, tem a questão dos falsos cognatos também. Então, se prepara para essa questão, aquilo que eu sempre falo com vocês, diferença do Enem... pode ser, às vezes, uma questão. Você passar com uma boa classificação ou não, principalmente para qual faculdade você escolher. Então, leve essas questões a sério, foca nisso aí. Eu sei que o momento é complicado, mas a gente não pode perder o foco que o Enem. O Enem vai acontecer, pode acontecer no final do ano, talvez aconteça no início do ano que vem. Então, vocês vão ter mais tempo para se preparar. Certo? Então, lembra que o que está em jogo aí é o futuro de vocês. Ok? Qualquer dúvida, pode passar um e-mail para mim. Estou aqui à disposição de vocês. Professor, estou com dificuldade na interpretação. O que eu posso fazer? Vou sentar com vocês aí, vou passar algumas dicas, algumas coisas que sempre ajudam na hora de interpretar. Tá bom? Então, pessoal, vou parar o vídeo por aqui. Uma boa semana para vocês. Fique com Deus. Um forte abraço a todos.